sou a Brenda. E nós vamos Gravar um vídeo comendo comidas estranhas. de grávidas. Tipo, Credo. desejo de grávidas, né? A gente pesquisou e viu algumas coisas. E aí a gente E vai pegamos gravar. o que tinha e vamos Improvisamos algum que é esse Exato. aqui. Esse aqui eu acho que é doce. Ó, vamos falar pra vocês o que nós temos aqui. E aí, quando a gente for comer, a gente vai... Sei lá. Então, aqui do meu lado tem um pouquinho de erva doce. E aqui nós temos ração de cachorro. Que é só ela vai comer. Você vai comer também? Você tá fazendo um vídeo junto com... Tá, temos melancia. Você quer o quê? Você quer doce de leite, tá vendo? Um pouquinho de canela. Arroz, que vamos fazer uma misturinha com... Mel. Não gosto de mel. Margarina. Maçã. E Só. uma banana. E uma Eu banana. sei que tu ia apresentar. E uma banana. É isso. E aí, sim, e a gente vai fazer. A gente vai fazer umas misturas aqui muito loucas que a gente viu, misturando um trem com a outra, faltou algumas coisas que não tinha. Mas esse mesmo é o começo. Aí, se vocês gostaram, se inscreva no Deixa eu ver mais canal. Aí dá o Isso, like. inscreva-se no canal, dá o like, viu? E compartilha. Ativa o sininho. Isso. E comenta a ideia de vídeo, compartilha pra Exato. todo mundo. E estamos aqui. Dê ideias, porque também a gente somos duas cabeças, mas não pensa por uma. Ideias a gente aceita também. Muitas ideias. É, vamos lá. Então Vamos começar? Vamos. O arroz primeiro com mel. Assim, a coisa mais básica. Faz hora morena. que tu tava querendo isso, né? Ah, aí tem que comer isso aqui tudo, escutou, né? A gente tem que comer isso tudo, não pode destruir. Gente, o mel. Cabreta, devagar. Não, comer tudo. Bora. Ai, olha aqui, gente, a Brenda. Peraí, tem que ser Eu vou muito. mexer. Não, que negócio tem que ser muito, tem que ser nada. Tu Peraí. vai mexer. Oh, meu Deus. Ó. Eu não gosto de mel. Não, tu nem colocou nada aí. Uai, o mel aí. Tá, espera aí. Espera, tem que comer juntas. Gente, arroz com mel. Peraí, Aí vamos Brenda. dar nota também, né, mamãe? Sem gente comeria, não. Peraí, Brenda. 1, 2, 3 e... Come. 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 Não precisa levar com os becos, não. Vai buscar na sacola lá. Galera da... Como é que chama? É ruim. Eu não comeria. Só se fosse desejo mesmo. Pra ficar muito doente. Né? Mas não gostei muito, não. Mas eu... Eu não comeria. De jeito nenhum. Deixa aí. Puxa aí. É, né? Não. Ai, meu Não sei. estômago. Não comeria. Mais ou menos. Não é muito ruim, não. É porque... Já é porque tu não gosta de mel? Eu não então, gosto de mel. Então tá, vamos abreviar. Vamos outra coisa agora. Qual nota? Do 0,1. Sei lá, 2. 2. É a Maria. Bem legal. Bem legal, bem É. ruim. Vamos tentar... deixa eu Agora ver. vamos comer. Agora nós vamos comer, deixa eu ver. Vamos tentar ração com manteiga? Não, bora ver melancia com margarina. Com manteiga. Tá. É. Vamos ver. Pegar um pedaço de melancia. Pega esse outro aí. Não, meu irmão, tamanho desse tamanho. Parte no meio. Eu vou comer tudo. Eu vou botar a margarina só aqui. Não, Pega. parte no meio. Goloso. Pera aí, tira o caroço, minha irmã. Eu como é com caroço. O amêndoa aqui, ó. Não tem caroço, gente. Ah, não, vou vomitar. Não tô gostando disso, não. Falando sério, eu tô ruim meu estômago, ó. Trouxe nenhum remédio. Oh, meu pai. Eu não trouxe nenhum remédio. Eu vou colocar só um pedaço, só um pouquinho. É, mas tem que pôr bastante na parte que tu vai comer, viu? Porque não, Não, era assim que tu não. queria. Ver das coisas aí. Aqui, só aqui, ó. Tá bom, né? Tá. Peraí. Cadê a sacola, Brenda? Bora. Ai, peraí, Brenda. Nós três aí? Deu pra sentir a margarina. Não senti. Mas eu gostava, botar mais. Não, porque, não sei. Ficou cremoso. Ficou cremoso. 3. Dá pra comer. A nota que eu pensei, 3 também. Mas, tipo assim,
Não é saudável. Não é saudável. Não sei, a melancia Mas é. se tipo assim, a margarina ela escorrega na melancia, então não fica muito É, não fica misturado. tão misturado, assim. E é bem aguada, né, melancia, então. Então vamos lá. Aí a gente vai comer melancia, depois a gente come outra coisa com canela. Deixa aqui. Não, deixa aqui mesmo. Agora a gente vai comer só ração pura. Vamos botar uma canela, que é pra ver como é que fica, porque isso aqui eu nem sei o que a gente vai comer isso aqui. Vamos comer isso aqui? É, vamos comer com banana, né, então? A gente come com banana. Ou com doce. Ah, não. Mulher pegou erva doce, eu não gosto. Ah, adivinhei. Então bora lá. Não, eu comecei com canela depois. Então vamos lá, vamos comer. Vamos continuar, porque o conteúdo vai ficar muito grande. Bora cuidar logo. Ração do cachorro, gente. Pelo amor de Deus. Chifruda? Bora lá. Que é, mulher? Deixa eu Nada, gravar não, o tô vídeo aqui quieto. só. Bora comer ração. Vamos gravar. Vamos gravar, vamos comer ração agora. Gente, desculpa os contratempos. Pera, duas. É duas. Pega duas e... Ei, meu Deus do céu. Ei, mastiga e engole, viu? Tem que mastigar, mastigar e engolir. Então tá bom. Pera aí. Sondo aqui. Vai lá. Os modos mais novos. 1, 2, 3, foi. Tô mastigando. Eu não vou mastigar isso. Vamos mastigar. Ei, Não. vamos mastigar, Brenda. Não, vou agarrar mais. É não. ruim, Mastiga, isso aí, eu não vou mastiga. mastigar, não. Mastiga. Vamos mastigar. Vamos mastigar. Vamos mastigar. A burra mastiga. Vou agarrar mais não. É ruim, eu vou Vou agarrar mastigar mais esse trem. Eu não Vou vou. parar, agarrar mais não. Oxi. Então, gente, a gente vai finalizar o vídeo, porque eu não gostei, que a Brenda não quis comer o negócio, fez eu comer sozinha, eu não gostei, eu birrei mesmo, desliguei a câmera e aí vamos gravar outra agora. Eu não vou comer ração. Vamos gravar outro de outra coisa, que ela tem que comer coisa estranha, ela não quer comer as coisas que quer comer, ela quer comer maçã, banana, nada estranho. E aí vamos passar outro vídeo pra gente fazer. E eu vou postar aquilo lá mesmo, ficar daquele jeito lá, vai desculpando aí os erros. Eu tenho que olhar pra câmera, né? Ficou olhando pra mim, mas... Eu também. E a gente saiu horrível, a gente ficou muito longe, mas é o primeiro, então é assim mesmo. Vai aquele lá mesmo. Não tá muito bom a câmera, o local, a zoada, tudo, mas vai ser aquele lá mesmo. Então, se inscreve no canal, deixa o like, Compartilha. comenta, ativa o sininho, ajudando nós. É o primeiro, vai ter outros melhores, mas sobre isso. É. Bye, Tchau, bye.